Meninas, então, meu nome é Luana, estou fazendo meu segundo vídeo para fazer uma tag para vocês sobre tudo sobre mim. Então, a primeira pergunta é: você se considera uma pessoa do dia ou da noite? Eu me considero mais a da noite, porque à noite eu fico mais com meus amigos, brinco, converso, e de dia eu fico mais em casa com a minha mãe e com a minha prima Amanda. Então, galera, a segunda pergunta. Você coleciona alguma coisa? Eu não coleciono nada. Que eu saiba, eu não coleciono nada. Terceira pergunta. Qual era o seu programa preferido quando era criança? Gente, meu programa favorito é iCar. Quarta pergunta. Sobre o que você pensa antes de dormir? Eu penso sobre o meu dia. Por exemplo, hoje, mais tarde, eu vou pra rua. E se meu dia for bom, antes de eu ir dormir, eu vou pensar. Vou pensar no que aconteceu hoje. Mas eu vou pensar em tudo. Quinta pergunta: qual a sua cor favorita? Gente, minha cor favorita é rosa. Eu amo. Rosa é minha paixão. Não tem como, olha isso. Minha paixão. Sexta pergunta. Você é viciado em algum videogame ou jogo de computador? Não. A única coisa que eu sou viciada é meu celular. Meu celular, eu sou a única coisa viciada. Sétima pergunta. Você tem algum hábito ruim? Não. Eu não tenho hábito ruim, gente. Oitava pergunta. Você tem irmão ou irmã? Eu tenho uma irmã, infelizmente. Nona pergunta. Você tem tato ou piercing? Gente, eu tenho um piercing, que é no umbigo. E eu tinha no nariz e no smile também. Décima pergunta. Qual a sua flor favorita? Gente, eu não tenho flor favorita. Porque, tipo, eu nem ligo pra esses negócios de flores preferidas. Acho que eu achar bonita é bonita, gente. Décima primeira pergunta. Quando pequeno, o que você queria ser quando crescesse? Gente, eu queria ser tanta coisa que eu não sei nem o que falar. Eu queria ser tanta Eu lembro coisa. que você queria ser aquelas músicas que se penduram naquele pano. É de circo. Ai, gente, eu queria ser palhaço. Não é É o palhaço. quê? É É aquelas aquele músicas. troço que a gente, tipo. Aquelas Ai, músicas aquelas que cordas que penduram. descem. Tipo, não sei o que foi petão, quem nunca foi. Não sei o que foi petão, que tem aquelas cordas, mas fica se pendurando ali. Ela disse que eu queria ser isso, É, você mas. falou que você era pequena. Mas enfim, gente. Décima segunda pergunta. O que você guarda embaixo da cama? Nada. Eu não guardo nada. Nada, nada. Décima terceira pergunta. Você se considera organizada ou bagunceira? Meu quarto agora está uma bagunça. Aí, quando eu quero arrumar, eu arrumo, né? Décima quarta pergunta. Se você pudesse viver em qualquer lugar do mundo, onde seria? Gente, é claro que é em Paris. Canadá! Meu Deus! Pelo Senhor. amor! Senhor! Décima quinta pergunta. Qual é o seu filme favorito? Que eu disse pra vocês? Que eu disse? As apimentadas, gente, é claro. Claro que é as apimentadas, né? Não tem outro. 16ª pergunta. Qual ator ou atriz que dizem que você se parece? Mas me falam que eu sou parecida com a Barbie. Não tenho nada a ver com ela, mas falam, né? Mas fazer o quê? 17ª pergunta. Diga uma coisa que as pessoas não sabem sobre você. Alguma coisa que você não sabe sobre mim. Que seu namorado tirou seu aparelho com dente. Gente, meu namorado tirou meu aparelho. Seu Meu ex-namorado namorado. tirou meu aparelho com dente. É bem coisa assim, né? Mas eu só tenho esses aqui e esses aqui de baixo, que ele não conseguiu tirar. 18ª pergunta, a última, gente. Qual é a última mensagem do seu celular? A última mensagem do meu celular?
É da minha best friend, gente. Um beijo pra ela. O nome dela é Tamiris. E a última mensagem foi dela. Então, galera, é isso. Um grande beijo pra vocês. Se vocês gostaram, dá uns likes lá. Comentem se vocês quiserem outras coisas. Comentem lá. Gente, meu primeiro vídeo, eu quero que seja muito bem, tá? Beijo. Tchau, tchau.